O que que tem a lua a ver com as leis de Murphy, hein? Vamos dar uma olhada? Vem comigo. As leis de Murphy, elas são famosas, tá? São justamente aquelas leis da vida cotidiana, não são leis realmente científicas, né? Porque nenhuma delas é comprovada, tá bom? Mas é uma brincadeira, né, que se fez, né? Foram escritos livros a respeito, né? Então, eu vou dar uns exemplos para quem não conhece. Todo mundo aqui, eu creio que já conhece, meus inscritos, quem cai de paraquedas já conhece. Mas quem nunca ouviu falar, vamos dar uma ligeira aqui explanada e alguns exemplos do que é a lei de Murphy. A principal delas é aquela que diz que um pão com manteiga cai sempre para o chão, quando cai no chão, cai sempre com a manteiga virada para baixo. Isso é uma questão de física, né? Porque a parte que tem manteiga é a parte que está mais pesada, coisa e tal. Tem umas também assim, se você sair de casa com guarda-chuva, não chove. Se você esqueceu o guarda-chuva, chove. Tem outra que diz assim, se você não lavar o carro, não chove. Se você lavar o carro, chove. Então, mas se você quiser que chova, não lava o carro, porque não vai chover. Esse é um corolário. Além das leis, tem os colorários também. Como é? Colorários. Pô, caramba, corolários, né? Essa palavra é complicada mesmo. Mas, gente, a que eu mais gosto da lei de Murphy é a lei do padre. A lei do padre diz assim: se está sol, vai pouca gente à missa. Se está chovendo, vai pouca gente à missa. Se o padre está atrasado para a celebração, nunca foi tanta gente à missa. Quer ver outra legal? A fila que anda é sempre a outra. Ou seja, a fila que você está é sempre a que fica mais lenta. Essa lei se aplica se você inverter de fila. Aí você passa para outra fila porque está andando mais rápido, imediatamente a fila que você entrou fica lenta, dá um problema no caixa, e aquela que você saiu, ó, vai rapidinho. Então, baseado nessas leis de Murphy, o que que acontece? Vocês sabem, já estão acostumados, que eu faço a minha série de fotos da Lua, somente da Lua crescente, certo? Desde o momento que ela começa a aparecer pela minha janela aqui do oeste, que eu tenho a visibilidade dela muito legal, até a lua cheia, 100%, que no caso foi hoje. Hoje, no dia 14. E a lei de Murphy atacou, me atacou, né? Justamente no dia da lua cheia. O céu ficou todo nublado e eu não pude fazer. Mas eu preparei para vocês aqui um momento relax, com todas as luas que eu fiz dessa série, tá bom? Desde dos 16% até o 99%. E as que ficaram faltando, as intermediárias, foram os dias que ficaram nublados. E pela lei de Murphy, eu não tenho 100% a lua cheia, porque eu tentei, fiquei lá de olho, fiquei toda hora eu ia lá olhar o céu e infelizmente eu perdi dessa vez, mas na próxima vez, quem sabe, né, eu consiga fazer a sequência completa até a lua cheia, que eu sempre faço. Vocês já estão acostumados a ver minhas luas e fica aí com vocês o momento relax. Vamos em frente então, um abraço, eu já vou deixar com vocês até o próximo vídeo, tchau, tchau. Porque logo em seguida às luas vem o encerramento. Certo? E like, gente. Like. Vejam os canais da Rede da Resistência. Estão todos listados aqui na descrição do vídeo. Se inscrevam lá. Tá bom? São todos canais de gente boa. São todos canais bons. E seria muito bom se vocês dessem uma olhada no canal do pessoal. Se inscrevessem neles, tá? Eu recomendo bastante. Um abraço a todos e fui!